Então, essa é a nossa terceira final. Batendo atrás nas outras duas, foi em segundo. Veio na hora certa o time, finalmente. É, a gente joga junto há 5 anos, quase 6, é dupla. Mais tempo junto no circuito. E faz diferença. Acho que a gente fez a diferença no final porque foi a nossa união. A gente viu, sempre passando a pista, tomando porrada, batendo na trave. Acreditou, faz que na hora certa veio. E eu queria deixar esse título pro meu pai, minha mãe, minha família toda, minha madrinha, meus filhos, minha namorada, Carol, que está aqui. Eu queria dedicar essa vitória pro meu avô, que tá no hospital agora. Enfim, falar sobre o jogo, foi um jogão, outra dupla tá de parabéns. Mas essa era a nossa vez, a gente não ia deixar escapar. Nossa terceira final. E não ia deixar escapar. Obrigado.